Bom dia, meus amores. Bom dia, família linda. Como que vocês estão hoje? Como que vocês acordaram nessa manhã de quinta-feira? Quero desejar um ótimo dia pra vocês, que vocês tenham um dia maravilhoso, um dia iluminado, um dia lindo. Gente, essa caixinha que eu tô deixando aqui pra vocês é pra tudo. Tudo. Tipo, o que vocês querem ver aqui na chácara? Ou o que vocês querem saber de alguma coisa? É até aquela brincadeira, tipo, de eu nunca pra mim fazer com as meninas no meio do dia. Tipo, ah, ô Pri, olha aqui. É, eu nunca fiz tal coisa. Ou Japa, olha aqui, eu nunca fiz tal coisa. Comenta até o nunca aqui que eu vou estar fazendo hoje com as meninas. Então vai ser aquela caixinha assim, ó, 100% aleatório. O que você quer saber, o que você quer ver e brincadeira de eu nunca. Já manda aqui. Gente, mudamos sim, tá? Ontem eu mostrei rapidinho essa paisagem maravilhosa pra vocês. Hoje eu vou mostrar de novo aqui, então, pra quem perdeu os stories de ontem. Essa é outra chácara, gente. E saca essa visão dessas montanhas, dessa floresta, gente. É muito lindo. Olha isso. Olha essa floresta aqui embaixo. Olha isso. Olha que top. Tô me sentindo crepúsculo. É outra chácara sim, tá? Essa aqui é bem top, a gente adorou. Gente, olha só a cozinha. Olha só que top. Aqui a gente tá usando de apoio pra colocar as coisas, porque esse fogão a gente não vai usar. Olha que fogão antigo. Mas aí tem outro ali, gente, ó, tá vendo? Aí aqui tem esse balcão aqui, tem bastante coisas úteis pra gente poder usar. Gente, essa casa eu achei bem, bem cara de chácara mesmo, sabe? Tem bastante coisa antiga, bastante coisa bem, assim, rústica. Olha só, tem uma salinha. Olha esse videogame. Não sei nem o ano desse videogame, chama Atari. Vocês vão saber. Vocês vão conhecer. Olha só, que coisa mais fofa. Uma TV bem antiga, um videogame bem antigo. Cheio demais. Aqui tem essa mesa. Aqui tem um banheiro. E aqui são um quarto, dois quartos, três quartos, quatro quartos. Tem quarto para todas as famílias, gente. Ó, quarto espaçoso. Pra caber todo mundo. Gente, tomei um banho agora, coloquei um conjuntinho. Conjuntinho com cara de praia, né, gente? Mas não vamos pra praia, a gente vai pra uma represa. Aí os meninos vão andar jet ski, nós também, hoje eu quero andar jet ski, quero fazer uma foto pra vocês, ou pelo menos um store no jet ski eu quero fazer. Então, coloquei esse lookzinho, ó, é um shortinho do conjuntinho mesmo. Aí tô de biquíni por baixo. E aí lá eu gravo pra vocês. Pode passar, amiga. Pode passar, que todo mundo é blogueiro. Desculpa. E aí tá todo mundo se arrumando, daqui a pouco a gente vai sair. Aí chegando lá eu gravo pra vocês. Olha que linda essas duas, gente. Eu não tenho maturidade pra isso. A Laurinha já tá pronta, a Sossô também. Tudo com roupa de banho. Eu tô levando roupa de frio extra. A Maia também já dei banho nela. Oi, Rafa. A Jade, a Maia de vestidinho. Ai, que amor vocês duas, gente. A Maia fica seguindo a Jade. É bebê, é bebê. Chegamos aqui na represa, gente. Olha a situação que tá essas crianças já, gente. Olha lá, ó. Já começamos a andar de jet. E aí vai ser uma vez de cada um. Aí cada um vai, tira foto, anda um pouquinho. Enquanto as crianças ficam aqui se molhando. Quando eu falo pra vocês que a gente não é pouca coisa, ó. A gente veio na represa e compramos a churrasqueira pra fazer o churrasco aqui, gente. O Pedro comprou, né? Olha lá. Tá montando a churrasqueira do zero, gente. A gente trouxe carne, linguiça. Sem chave, sem nada. Na verdade, nem imaginamos que ia ter que montar tudo isso. Ah, dá certo. Vamos comer carne. Minha vez de andar de jet ski, gente. E eu vou levar o celular justamente pro Reginaldo não fazer manobra radical, né, Reginaldo? Porque eu morro de medo. E eu vou levar o celular. Gente, isso aqui tá escorregando.